Mais uma aulinha de Python aqui para vocês, então, dia 26/11, 2 e pouco da tarde. Mandando um abraço lá para a Raquel Gomes, que esteve lá na palestra em Icó, no Ceará. Ela que escreveu aqui no Facebook, é um show de palestra, estamos esperando novamente em breve. Isso aí, já estamos organizando a palestra de 2015 lá para vocês. Obrigado, dona Raquel, que fez parte lá da comissão organizadora do evento, juntamente com as demais pessoas aqui, tá certo? Então, ok, show de bola. Agora é o seguinte, vamos dar um novo passo aqui no nosso curso e vamos mostrar uma coisinha a mais para vocês agora. Veja, a gente trabalhou com a estrutura aqui, o controle de fluxo if, claro, depois a gente vai estar trabalhando com mais exemplos para vocês, mas agora vou trabalhar então com o laço de repetição, certo? Esse aqui era o que mesmo? 14, né? É o if, então vou botar o 15 aqui, laço de repetição. Laço repetição for. Vamos começar aqui com o laço de repetição for, que é um dos mais usados, né, no mundo. Aí os laços de repetição é muito importante, mas não adianta, você tem que saber, né, pessoal? Laço de repetição, nem me venha que você precisa saber laço de repetição. Então, como que a gente trabalharia com o laço de repetição for, tá certo? Ele, pessoal, assim, eu que trabalhei com muitas linguagens, trabalho na verdade com muitas linguagens, então aqui ele tem uma característica um pouquinho diferente que eu vou estar mostrando para vocês, tá certo? Como que a gente pode estar trabalhando com esse laço de repetição for. Então, por exemplo, como é que seria o seu funcionamento? Então vamos dar aqui um for aqui, certo? Que é o laço de repetição. Aí nós colocaríamos aqui, pessoal, primeiramente o destino, por exemplo, números, que seria exatamente aqui o meu destino. Então a primeira coisa que eu jogo é números, inclusive a gente já trabalhou isso aqui também desta forma em alguns cursos, certo? Destinos, e eu boto in, certo? Da onde? Agora que ele viria então da origem do meu objeto, tá certo? Então aqui nós poderíamos colocar de várias formas, a gente poderia explicitar aqui, colocando, por exemplo, entre aspas aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Certo? Beleza. Veja que eu botei isso aqui, certo? E aí agora, o que que nós poderíamos fazer aqui? Bom, depois disso, sempre 2 pontos, Enter. Veja que ele já, ao dar um Enter, ele já se posicionou aqui, então, indentado, certo? Para ficar fácil. E aqui eu poderia dar um print agora, tá certo? Vou dar aqui um print. E aí, por exemplo, vamos dar só print aqui e botar aqui números, certo? Números. Ok, vamos salvar esse cara aqui. Vamos já rodar ele. Vocês já vão ver como é que vai ser. Aqui, ó. Veja que ele rodou aqui, ó, 1 até o número... Na verdade, que não é 10, né? Esse aqui seria o 1 e o 0, tá certo? Tudo bem. Eu poderia... Vou tentar o seguinte, ó. Número... Certo? Olha só, número... E aqui, só para vocês verem exatamente aqui o seu funcionamento, certo? Vamos salvar e executar aqui. Aí você vai ver aqui, ó, número 1, número 2, número 3, até o número 9, tá certo? Então, essa aqui é uma das formas de vocês estarem vendo ele, tá certo? Inclusive, depois a gente poderia até vir aqui e botar um else aqui e colocar um fim, por exemplo, certo? Damos um print aqui, certo? Existem várias possibilidades aqui de estar fazendo isso, tá ok? Então vamos rodar ele aqui. Aqui, ó, tá vendo que depois do 9 ele chegou ao fim, certo? E então, como terminou a sequência, ele mostrou o fim aqui, tá certo? Então, muito bom, show de bola. Agora a gente vai dar continuidade aqui. Uma outra forma de fazermos a mesma coisa, certo? Seria a gente fazer isso aqui, ó. Vou dar um Ctrl C, vou dar um Ctrl V. Então, pessoal, uma outra forma de fazer exatamente a mesma coisa. Você viria aqui, daria um rand, certo? Bota aqui o inicial, botar aqui, aliás, vamos botar aqui só o final, 10, certo? Aí, o que que ele vai fazer? Olha só, vamos rodar aqui. Rodando aqui, olha só, pessoal, então depois do fim, ele jogou do 0 até o 9, estão vendo aqui? Ou seja, ele começou do primeiro número, seria como se fosse fazer um laço de repetição até de 10 valores, ou seja, do 0 até o 9. Então é para isso que serve aqui o range, tá ok? Isso aqui são tudo coisas, pessoal, que não adianta, é só ir praticando mesmo, tá certo? Outra coisa, por exemplo, deixa eu pegar esse cara aqui, Ctrl C, deixa eu vir aqui embaixo. Por exemplo, eu poderia fazer isso aqui, ó. Jogar esses dados aqui para dentro de um... nomes, vamos botar aqui, em vez de números vai ser nomes, certo? Nomes, certo? Tá aqui o nomes. E aí eu poderia fazer isso aqui, ó. Vamos botar isso aqui, opa, é isso aqui. E daí botaria aqui, então, por exemplo, o primeiro é o Neri, certo? O segundo é a Júlia, certo? O terceiro é Gustavo. E quarto é Lisiane. Lisiane. Ok. Então tá aqui. Ok. E aqui, nomes. Aqui poderíamos botar aqui. Nomes. E aqui exatamente pegar então aqui esses meus nomes que estar mostrando. Veja que na verdade não muda absolutamente nada. Fim dos nomes. Ok? Rodando aqui. Aqui, ó, tá vendo aqui? Mostrou aqui todos os nomes, tá certo? Outra coisa, eu poderia chamar um break, por exemplo, aqui. Vou botar esse cara aqui, ó. Depois desse print aqui, certo? Eu posso estar botando aqui uma programação. Eu poderia vir aqui perguntar usando o if, por exemplo, se esse números aqui, ó, se o números aqui for, por exemplo, igual a 7, eu posso mandar então ele para ou maior ou igual a 6, tanto faz. Se for maior ou igual a 6, por exemplo, maior que 6, certo? Então o que eu poderia fazer? Simplesmente eu daria 2 pontos aqui e agora daria aqui um break, certo? Dessa forma ele faz aqui um break aqui, tá certo? Então vejo que é bem simples. Então vamos fazer o teste desse cara aqui, certo? Olha só, vejo que chegou no 7, certo? Então, maior que 6, o que ele fez aqui? Ele deu um break, ou seja, só mostrou até o número 7, tá certo? Então, beleza, pessoal, porque quando é 7, ele veio aqui e mostrou ele. Então, muito legal, porque na verdade a análise foi feita antes. Nós poderíamos até fazer isso aqui, ó. Se você viesse aqui, eu botar isso aqui antes, aí nem o 7 ele iria imprimir, certo? Só iria imprimir até o número 6. Vamos rodar esse cara aqui, ó, imprimiu somente até o número 6, essa minha lista aqui, tá ok? Ele é muito poderoso. Se tu sabe programar mesmo, sabe usar os recursos, nossa, tu faz muita coisa. Por exemplo, eu poderia estar criando aqui, pessoal, uma tupla, certo? Vamos botar aqui então for, olha só, pessoal, vamos criar aqui, aliás, a gente pode até criar antes, se tu quiser, certo? Por exemplo, vamos botar aqui dados 1, vírgula, dados 2, ok? Vamos aqui dados 1, vírgula, dados 2. Então, o que eu poderia fazer? Eu poderia fazer, então, por exemplo, vamos supor que o dados 1 seria simplesmente Neri, certo? Pronto, dados 1 é Neri, ok? Até vamos fazer melhor ainda, vamos fazer dados 1 e dados 2, vamos criar uma tupla aqui, tá? Depois a gente pode estar fazendo com ele, dados de uma tupla, certo? Aqui, por exemplo, como que eu faria isso? Vamos criar aqui, então, abrir chaves e fechar chaves, agora, colchetes, aliás, né? Abrir colchetes, fechar colchetes, agora abrir chaves e fechar chaves, certo? E aqui dentro, então, eu poderia estar criando uma tupla, aliás, não é parênteses aqui, então... Como é que é? Podemos botar aqui, por exemplo, aqui, ó, A e B, A, B, certo? Vamos criar uma outra tupla aqui, C e D, certo? E aí vamos finalizar isso aqui com D e F, certo? Beleza. Veja que eu criei ele aqui. Agora, como é que eu poderia fazer isso aqui? Se você desse um for aqui, for, aí eu jogaria, então, por exemplo, para esses dados aqui de A e B. Inclusive, se tu quiser, tu poderia colocar alfabeto 1, tá aqui, alfabeto 2, certo? Só para significar o primeiro e o segundo do alfabeto. Veja que a gente fez isso aqui, colocamos ele dentro de um parênteses. E desta forma, pessoal, agora eu consigo estar pegando aqui o in, da onde, certo? Do meu dados tupla. Dados tupla. E aí, como é que a gente vai fazer para imprimir ele? Vamos dar aqui um print. Se você der um print, por exemplo, alf1, certo? Olha só o que vai acontecer. Print alf1, você vai rodar aqui. Opa, faltou o que aqui? Print alf1. Até deixa eu ver de novo aqui o erro que deu exatamente. Parênteses, ok. Aqui, bom, na verdade aqui, vamos ver aqui, eu devo estar cheio de erros aqui. Alf1, deixa eu já botar o alf2 aqui. Ah, e outra coisa, isso aqui como ele é texto, né? Veja que se a gente rodar isso aqui, obviamente que ele também não vai dar certo, certo? Olha lá, porque o A aqui não foi definido, ou seja, quem que é o A? Se fosse um número, tudo bem, certo? Mas ele por si só não é nada, a não ser que eu tivesse criado ele lá em cima. Então agora sim eu tenho esses dados aqui, se você rodar, você vai ter a impressão dele, A, B, C, D, F. Tá certo? Olha só, tiramos esse cara daqui, vamos salvar aqui, vamos rodar ele aqui. Veja que rodou somente o A, o B e o C, ou seja, ele rodou somente então o alfa 1, que seria o primeiro. Quero o 2, que é o B, o D e o F, certo? Aí ele só rodou o A, o B, o A, o C e o D. Aqui faltou, aqui é o E. Certo? Aí agora sim. Então, pessoal, aí tem muito mais coisas que a gente poderá estar trabalhando aqui com laço, repetição, fora, e eu vou estar trabalhando na próxima videoaula, certo? Um abraço, até mais e tchau!